Bem-vindo em nosso canal. Você irá ouvir três lindos louvores antigos na voz do cantor Samuel Silva. A igreja não mudou. Mudança de vida. Mãe. Está dizendo que essa igreja está mudando e já não é a mesma vaidade. Está entrando, porém eu não concordo. A igreja não mudou, a igreja pura, imaculada, em nada se contaminou. Talvez alguém da igreja se deixou ser enganado com os ventos que soprando aí estão. São ventos de doutrinas que mata o espírito, só não atinge o crente de oração. A igreja é pura, a igreja é santa, e o inimigo já perdeu. Não adianta ele investir, pois esta obra é de Deus. A igreja tem os dons de espírito, tem visão e tem poder. Se Deus lutando está por nós, vamos vencer. A igreja cada dia está firmada e vai crescendo. As portas do inferno não estão prevalecendo. A igreja não mudou, quem se enganou foi Satanás. Quando ele pensa que venceu, a mão de Deus o põe para trás. A igreja do Senhor não é propriedade alheia. Jesus com o seu sangue a comprou. É santa e sem mácula, já está adornada, só aguardando a volta do Senhor. A igreja é pura, a igreja é santa, e o inimigo já perdeu. Não adianta ele investir, pois esta obra é de Deus. Espírito tem visão e tem poder. Se Deus lutando está por nós, vamos vencer. A igreja do Senhor jamais mudou nem está caindo. Na rocha está firmada, a sã doutrina está seguindo. Já está viva, porque vivo está o Senhor. E quem pensando assim estava, saiba, você se enganou. Ninguém separa a igreja desta comunhão perfeita. O rei das trevas procura manchar, mas ele já perdeu. Jesus venceu a guerra. A igreja, sua cabeça vai esmagar. A igreja é pura, a igreja é santa, e o inimigo já perdeu. Não adianta investir, pois esta obra é de Deus. A igreja tem os dons de espírito, tem visão e tem poder. Se Deus lutando está por nós, vamos vencer.
sabendo que você não é ninguém. E não passar o pó. Olha, a vida é uma eterna faculdade. Jesus é quem ensina a verdade. Vem com ele aprender. Seja dele, vem com ele aprender a lição. Tenho certeza, Jesus vai mudar o teu coração. Seja dele, vem com ele aprender a lição. Tenho certeza, Jesus vai mudar o teu coração. Vem depressa porque ele está voltando. Eu sei, podes pensar, tá demorando, mas espere um pouco mais. Só ele é quem pode os teus problemas resolver. Jesus não se esqueceu de você. Mais uma vez sentirás o seu poder. Seja dele, vem com ele aprender a lição. Tenho certeza, Jesus vai mudar o teu coração. Seja dele, vem com ele aprender a lição. Tenho certeza, Jesus vai mudar o teu coração. Seja dele, vem com ele aprender a lição. Tenho certeza, Jesus vai mudar o teu coração. Oh, oh, oh. Seja dele, vem com ele aprender a lição. Tenho certeza, Jesus vai mudar o teu coração. Eu tenho certeza, Jesus vai mudar o teu coração. Oh, oh, eu tenho certeza, Jesus vai mudar o teu coração. Como traz alegria para quem a possui. Mãe, mulher pura e sublime, é igual a uma estrela que jamais se apagou. Ela é criatura de Deus, é mulher escolhida no céu. Quando meu Deus seu filho enviou para o mundo salvar, tudo sofre, padece na dor, mas seu filho abraça com amor. E até mesmo sofrendo, não deixa de amar. Mamãe, aqui te agradeço pelo que fizeste, sopra comigo, pois tanto trabalho eu te dei. Outra vez.
disseste que só Deus era tudo pra mim. Hoje onde cheguei minha mão, eu sofri, eu chorei, padeci, mas a tua palavra falava mais forte ao meu coração. Dizias que tudo era assim, mas que também oravas por mim e que no tempo certo só Deus tinha uma solução. Tanto trabalho te dei, mamãe, não sou mais criança, mas se eu puder